say, analysts. According to a statement from the NCPD, a terrorist cell is believed to be responsible. Bom, pessoal, então é isso. Vamos lá? Vamos embora. Estamos dentro aqui do tanque. Vamos seguir os Aldecaldos. Nós estamos numa missão que é basicamente todo mundo indo pra morte. E a gente vai segui-los e o plano é esse. Nós vamos seguir o plano de acordo com aquilo que o drone espião mostrou pra gente. Estamos aqui com a PNM dentro do tanque. Tá todo mundo, tá o Sol, tá o Mitch, várias pessoas arriscando a vida, a tribo dos Aldecaldos, a família, né? A família. A sensação de pertencer a algo maior. Nos dias de hoje, isso tá cada vez mais raro, olha. Bom, vamos lá, não vou ficar filosofando aqui sobre isso. Pra vocês verem como essa missão vai ser o bicho, você já começa a tomar bomba. Logo agora que você tá entrando numa área, a gente não tá nem perto ainda do local, hein? Nós estamos indo pro local. Pra você ver, eles já estão jogando bomba na gente, porque a gente tá andando numa área que a gente não devia estar. Impressionante isso, né? Isso aí é o prelúdio do que aguarda, do que nos aguarda. Nitro injector clear. Launcher's also green. We're good to go. Then let the fun begin. Vou dizer pra vocês, a PNM ela é muito soldada. Ela é muito soldada. Ela é guerreira demais. I'll try to work it out. But V, you need to somehow get rid of those drones. On the drones. You deal with the Panzer. Então é isso, a PNM agora vai cuidar do Panzer, que deu um problema, a gente vai derrubar os drones um por um com a... aqui com o rifle sniper. Mas olha, a sensação que eu tive, esse final, como eu falei pra vocês no vídeo anterior, ele é um final assim, ele não foi um final, ele foi um final doce e amargo. Ele só não foi mais amargo porque eu consegui entrar pra família dos Aldecaldos. Os nômades, eles são fechados, eles são muito fechados. Eles aceitaram um forasteiro. Isso é raríssimo de acontecer. E foi, puta, foi incrível a sensação de pertencer a algo maior. Olha, nada paga, na moral. Pra mim, nada paga. Nada, nada, nada paga. Olha lá, parte do plano já foi por água abaixo, porque o Bob ele ia ficar naquela torre pra dar um suporte pra gente, então parte do plano já ruiu. O Panzer fez o kamikaze ali e derrubou a torre com o Bob e tudo. Mas a sensação de você... nada paga, nada em Night City foi tão incrível. Nenhuma experiência foi tão foda quanto de repente você descobrir que você não tá sozinho. Não sei se é porque tem alguma coisa a ver. De repente, isso fala mais alto a mim. Isso mexe mais comigo por questões da minha vida pessoal, experiência de vida, minha caminhada. Mas eu achei muito foda. A parte de pertencer a uma família, de ter esse vínculo, ser aceito numa tribo, foi muito foda. Isso foi muito foda. Ainda mais nos dias de hoje, né? É que ou você se submete... Bom, enfim, deixa pra lá. V, she's dying like I said she would.
Propulsion, weapon systems, launchers, all falling like dominoes. Is there anything you can do about it? I'll try. Either I do this, or this rattle trap will really be scrap. You get out. Help our folks. We'll provide cover. Just hurry, all right? Mais uma vez, a PNM tá assumindo a responsabilidade de cuidar do Panzer e vai ficar aguentando o chumbo grosso ali enquanto a gente dá um suporte pros Aldecaldos que estão invadindo aqui essa área. A gente tem que dar um apoio para que eles não morram, né? Afinal, somos todos uma família e a gente veio aqui numa missão suicida. Olá, nós já perdemos mais pessoas. Olha lá, mais um morreu. Vocês ouviram, né? Nós, por enquanto, já estamos com 3 baixas. E aqui não tem essa de, ah, é um NPC sem importância, ou isso, aquilo, não. Agora mudou tudo. Mudou completamente. A realidade aqui é outra. A gente tá... Aqui é como se todos esses NPCs da tribo dos Aldecaldos, dos Nômades, deixassem de ser NPC sem importância. Teve toda a parte do ritual da família. Então agora... Agora cada baixa é a gente lamentando e não tendo tempo pra nada. Não tem tempo pra lamentar, pra ter o luto, pra... Não tem um tempo pra poder fazer a cerimônia, né? O enterro, nada disso. É olhar pro lado e falar, um membro da nossa família morreu. Continua, continua. E todo mundo aqui tá fazendo o que tá fazendo por minha causa. Incrível isso, né? Por isso que eu falei, esse meu final de jogo foi muito doce e amargo. Mas vamos lá. Agora é o seguinte... Eles vão tentar invadir aqui a segunda parte do plano. Eles vão tentar invadir aqui a parte do túnel. E eles vão precisar de um tempo. Enquanto eles tentam fazer isso, a gente tem que segurar. Olha lá, ó, God Company. Tá vendo? Olha lá, ó, tá chegando a galera. Reforço. Vamos ter que segurar. E tem gente lá embaixo. Essa primeira parte eu tentei resolver aqui por cima. Eu tentei resolver aqui por cima com o sniper rifle, né? Com o rifle sniper. Mas eventualmente eu percebi que eu tive que descer para poder fazer isso. Eu não sei se dá para fazer tudo aqui de cima. Mas, enfim. Mas vamos lá, vamos descer e vamos resolver essa parada aí. Vamos lá, vamos pular aqui no telhado. Isso aí, ó, pulei, vamos lá. Vamos pra parte menos... romântica, se é que existe isso, da guerra. Vamos sujar as mãos, vamos pro front de batalha, pra linha de frente. Não tem jeito. Vamos tentar evitar que nossa família morra. Aqui sim, o significado de família tem peso. E é verdade, né? É muito comum, eu já percebi que tá muito comum, muito, muito comum mesmo. Na galerinha que junta pra jogar junto, games co-op, fica a família, bom dia família, não sei o que família, não sei o que família. A galera nem sabe o significado dessa palavra, isso é muito forte. E aqui é isso aí mesmo. Eles se tornaram uma família de verdade mesmo. Eles adotaram, teve lá a cerimônia. E a gente tem que ajudar nossa família. Nós temos que lutar por eles, porque afinal de contas eles vieram numa missão suicida pela gente.
Eu tô falando no plural, a gente, porque sou eu e o Johnny Silverhand, né? Na verdade, eles estão por mim, não pelo Johnny. Mas, de certa forma, pelo Johnny também, né? Teve uns bugzinhos, vocês vão ver que alguns soldados ficaram parados no mesmo lugar, mas foram poucos. Vou mentir não, teve uns bugzinhos aí nessa missão, mas foram poucos. Sabe o que eu senti, fugindo rapidamente aqui da imersão e falando um pouquinho de uma parte técnica? Não sei se vocês sentiram isso, mas com os últimos updates o jogo tá dando um loading screen bem rápido. Aqui no meu PC, eu diria que melhorou, acho que umas 4 vezes a velocidade. Ele tá umas 4 vezes mais rápido. Sem brincadeira, ele tá muito rápido mesmo para dar os loadings. Inclusive, ele tá bem mais estável e eu tô conseguindo chegar perto de 60 FPS. Coisa que antes eu não tava conseguindo. Então, realmente, as mudanças estão começando a aparecer. Vai demorar, né? Claro. A gente já teve quantas vezes essa conversa, né, da cagada que fizeram. Mas eles estão conseguindo devagar, mas estão. Pelo menos, repito, no meu PC tá, eu tô sentindo essa diferença. Esse soldado Arasaka que tem esse sobretudo e esse chapéu esquisito e fica com essa metralhadora gigante, eu não tava lembrado desse soldado, não tava lembrado de enfrentá-lo, mas ele é bem enjoado, tá? Bem enjoado. Eu gosto muito desse sniper rifle, mas a parte de recarregar dele é muito lenta, esse rifle sniper. Inclusive, a minha próxima build, se realmente eu animar de fazer mais um caminho, né? Se eu animar, eu vou investir muito em arma tecnológica e arma de fogo. Eu vou fazer um build, vou fazer uma árvore de habilidades específica para atirador. Não vou investir em netrunning. É maneiro o netrunning, é muito maneiro, mas eu vou investir em arma de fogo. O meu jogo inteiro basicamente foi até uma dica que o Shelby me deu. Não sei se o Shelby tá vendo esse vídeo, Shelby, obrigado, mas ele me deu essa dica. Ele falou assim: se você investir no netrunning, já que você gosta, você não vai ter muito trabalho não, já que você é ruim de tiro. Manda ver no netrunning. E eu realmente fiz isso e deu certo. Meu jogo foi basicamente stealth. Eu fiz muitos trabalhos sem puxar o gatilho, só com minhas habilidades de netrunner, de trilhar rede, né? Foi muito legal. Vamos entrar no pan. Opa! Apareceram dois inimigos ali. Eu tô nessa parte do jogo com duas pistolas e um rifle sniper. Minhas duas pistolas são muito fortes. Na verdade é uma pistola e um revólver, né? Mas eles são muito, muito, muito fortes. Essa que eu tô segurando agora, ela é quase um hit, um kill. Principalmente se eu acertar a cabeça. Mas o dano crítico dela também é muito alto. Se vocês repararem no lado direito, eles mostram quantas forças vocês ainda vão precisar se vocês fizerem
seguirem a mesma escolha que eu fiz, né? For por esse caminho para o último trabalho, vai mostrar para vocês ali, ó, quantas forças ainda faltam derrotar. Você sabe uma coisa que eu não testei nesse jogo? Eu fechei a história e não testei. Foi ricochete. Bala, ricochete de munição. Eu consegui o teleguiado. Eu gosto demais do teleguiado. Mas o ricochete, eu não testei. E tem um outro também, que é muito maneiro. Não é só o ricochete. Acho que é um que atravessa a parede. Esse aí eu testei uma vez só. Eu achei legal, mas é que eu gosto demais do teleguiado. O teleguiado, ele é um pouco mais fraco que as outras munições. Inclusive, o ricochete acho que é um pouquinho mais forte que o teleguiado. E o que atravessa a parede também acho que é um pouquinho mais forte que o teleguiado. Mas o teleguiado é muito maneiro e eu gostei tanto que eu usei ele do início ao fim. Vocês podem ver, ó, ainda falta um inimigo Arasaka, que inclusive eu vou ter um trabalhinho para encontrá-lo. Aí eu vou fazer um corte aqui para não ficar muito demorado a edição. Mas é um robô, ele tá lá fora. Olha o dito cujo aí, ó. Alguns adversários, quando vocês encontrarem, sejam eles mecanizados ou não, vocês vão perceber que vocês vão precisar da estratégia correta. Se vocês não usarem a estratégia correta, vai demorar mais para vocês poderem derrubar. Quando eu fui lutar com a Sasquatch, eu não sei qual é o nome que eles dão em português, uma das líderes dos animais, né, aquela mulher musculosa que tem uma marreta, até na época do lore, na época do que a CD Projekt estava soltando vídeos, ela aparece. Aquela mulher, eu descobri que eu tinha que botar fogo nela. O ponto fraco dela era fogo. Eu tava tendo muito trabalho, eu tava quase morrendo, aí eu botei fogo nela e eu consegui vencê-la. Você bota fogo, aí você vai na parte de trás dela, que é o ponto fraco, e ali você tira muito HP dela, muito HP nas costas dela. Mas para você poder imobilizá-la, que ela é muito rápida e muito forte, o fogo ajuda. Eu tentei várias coisas e não deu certo. Aqui, por exemplo, eu percebi que a minha pistola com efeito de... como é que fala? Efeito de negócio de elétrico, efeito elétrico. Deu muito dano nesse drone, nesse robô aí. Eu tentei o sniper, tentei o outro revólver e no final foi essa pistola. Vocês não sabem a tristeza que eu senti sabendo que eu tava chegando no final desse jogo. Eu vou dizer, foi maneiro eles escolherem a questão das origens. Foi maneiro. Não acho que foi um negócio ruim, não. Mas ao mesmo tempo, é aquilo que eu falei, eu não sei se eu vou ter animação para repetir muita coisa de novo, mesmo sendo com outra origem. A não ser que a CD tenha feito um trabalho tão bem feito que na parte de roteiro e tal, que realmente o jogo te passa uma certa sensação de que você tá tendo uma outra experiência. Eu vou tentar. Eu tô já, como eu disse, com o Street Kid prontinho, já vou começar, né, com ele, mas vamos ver. Eu provavelmente, quando chegar as expansões, se possível, eu vou voltar com o personagem Nômade, esse que vocês estão vendo aí. Não sei se vai ser possível. Mas enfim, vamos seguir com o vídeo aqui, vocês vão entender o porquê que eu tô falando isso. Esse Panzer é muito da hora, tá? Muito, muito, muito da hora. Eu não sei se todas as origens você vai ter contato com esse Panzer, porque ele foi pelos Nômades que eu tive acesso a ele.
E não sei, como eu disse, se com as outras origens vocês vão ter acesso aos nômades e vão ter acesso a esse Panzer, mas... Olha, é massa, tá? É muito maneiro. Esse Panzer, eu tô tentando lembrar se ele é Militech ou Arasaka. Eu não lembro. Eu acho que ele é Militech. O que deixa tudo ainda mais poético, né? Vejam vocês, nós estamos usando uma arma super desenvolvida da Militech pra fuder com a Arasaka. Se isso não é iro... Como é que fala? Não é ironia poética. Como é que é o termo? Acho que é isso mesmo, né? Ironia poética. Eu não sei, mas... É Militech. Agora tá confirmado ali, ó. É Militech mesmo. Deixa eu falar uma coisa pra vocês. Esses diálogos que eu tive com a Penem nesse trabalho final, eu fiquei meio sem entender direito o que que eles eram. Então eu dei muitos foras, que na verdade eu tomei uns puxões de orelhas constantes da Penem por conta das escolhas que eu fiz nos diálogos, mas eu tava meio sem entender direito. E vou até deixar uma crítica, eu acho que o problema dessa minha confusão foi porque a legenda desse jogo, apesar de ser boa, ela dá umas derrapadas... bem amadoras. Eu sei que não é um trabalho fácil e sei que quem fez o trabalho de legenda e localização do jogo fez um trabalho muito bom. No The Witcher 3, inclusive, foi um trabalho melhor que no Cyberpunk, mas deram umas derrapadinhas em alguns momentos e eu fiquei confuso com as escolhas. Mas enfim, vamos lá. Estamos chegando no final aqui dessa segunda parte, vão ser em 3 partes. Não, mas não é como se eu tenha outra opção. Só espero que Alt não esteja escondendo nada. Não tem outros planos. Por quê? Você está preocupado? Eu confio em você. Isso é tudo que eu vou dizer. By extension, I trust this alt won't pull any rugs out from under us. Things will work out. They gotta. O basilisco, o Panzer. Se vocês tiverem a chance de experimentar o basilisco, experimentem. E agora a gente vai para a terceira parte do plano. A gente conseguiu ter acesso aos túneis e agora nós vamos ter que chegar junto com o Mitch e com o Sol, né? A gente vai ter que tentar chegar lá no local lá. Deixa eu falar uma coisinha aqui. Eu quero fazer uma correção. Tá vendo como eu fiquei confuso? Quero fazer uma correçãozinha aqui rápido. Essa parada do túnel não é na Arasaka. Não era. Era da Militech. Eles estão trabalhando. A gente vai usar os túneis que a Militech tá cavando e a área de trabalho da Militech para cavar um túnel em direção ao prédio da Arasaka. Beleza, só fazendo essa correção. You can't operate the Panzer alone without frying that gonk brain of yours. Do you have a better idea? They're family, Pan. I'm not leaving them behind. Saul, are you on board with this? V, someone make him see reason. Mitch is right. The three of us have still got a decent shot. Segundo, essa conversa que a gente teve aqui, o que acontece? O Mitch, ele queria usar o Panzer, né, o Basilisco, para voltar lá pro local onde a gente acabou de ter a primeira parte da guerra, vamos dizer assim.
e defendeu os Aldecaldos. E a, o Sol aprovou a ideia. E a Penem, ela não queria. Por quê? Porque o Panzer, né, o Basilisco, ele precisa de duas pessoas para ele ser manipulado. Porque uma pessoa sozinha pode fritar o cérebro. Porque ele requer muita... Enfim, ele esgota mentalmente, ele esgota a pessoa que está dentro dele. Então precisam de dois. Você precisa do piloto e do copiloto. E o Mitch falou assim: eu não vou abandonar a nossa família. E aí ficou aquela discussão, a Penem, você vai morrer, você vai fritar teu cérebro se você for sozinho no Panzer, no Basilisco. E ele, não. E aí a minha palavra foi o voto de desempate. Eu falei, Mitch, vai lá salvar a família. E a Penem ficou brava comigo e falou assim, ó, não vamos mais sair do plano inicial. Porque o plano inicial era eu, a Penem, o Mitch e o Sol entrando na Arasaka. E agora vai ser só eu, Sol e a Penem. O Mitch voltou pra dar, enfim, suporte pra Carol e pro restante da família. Penem, everything all right? Penem, talk to me. No, Penem. I'm here. I'm a bit bruised is all. I've endured worse. Penem. Aqui já foi o primeiro choque que eu tomei. Eu achei que a Penem tinha morrido nessa parada de cavar o túnel. Tunnel's clear for now. Any word from Mitch? Still nothing. I knew it. There could be a problem with the comms. Era pra ser um quarteto e agora vai ser um trio. E a gente vai agora sim entrar no prédio da Arasaka por baixo, pelo subsolo, né? Então a gente entrou por um canteiro de obras da Militech. Enfim, a gente entrou por um canteiro de obras da Militech e vamos invadir agora sim, finalmente, o prédio da Arasaka. Que a gente tem que ir atrás lá da... Daqui a pouco vai aparecer o nome aí. Eu tô com a dificuldade de lembrar algumas coisas. Deve ser o estresse. Mas a parada é que comigo estão Johnny Silverhand e Alt Conigan. Eu tô com um casal de constructos. Na verdade, a Alt disse que ela nem é um constructo mais. Ela virou uma outra coisa. Ela nem é a Alt Conigan. Ela é uma outra coisa. Ela vive do outro lado, inclusive, da Black Wall. Ela se libertou da Arasaka e foi pro outro lado da Black Wall. Eu só não gravei esse trabalho porque, enfim, não sei porquê. Eu devia ter gravado, eu fui muito... Agora já era. Galera, eu vou falar mais uma vez para quem estiver vendo e puder me ajudar. Esse traço que fica com uma iluminação diferente do restante da tela, tá vendo? Na parte de baixo tem um traçado com uma luz diferente. Se alguém souber como resolve isso, puder me passar a solução para eu tentar fazer aqui, eu agradeço. Eu não quero ter que desinstalar o jogo e reinstalar tudo de novo, não. Deve, se tiver um jeito mais fácil... Mas esse trabalho é isso aí. É o tempo inteiro a sensação de estarmos indo para a cova. Under control. Can't stop now. Anyone know where we are? If we look around, we'll find out. I see something there. The guards need our attention first. V, take care of the sentries. Like silently, one bit. If you can. You thinking it's serious?
Olha por que um Netrunner é avançado é bom. Eu vou matar dois coelhos com uma cajadada só, quer ver? Eu não sabia o que fazer aqui. Então eu lembrei de uma coisinha. Isso. Pego um, pego o outro. Massa, né? Muito bom. E eu vou dizer uma coisa pra vocês. É possível que eu refaça esse trabalho. É possível. Talvez eu refaça esse trabalho final. Mas quando chegar na hora, eu comento mais com vocês. Things are a little trickier than we expected. Their systems must have detected vibrations under the building when we drilled through. All units are on alert. Pessoal, estamos chegando aqui no final desse vídeo porque a próxima parte, a terceira e última parte desse trabalho já vai ser o final do meu jogo e vocês vão ver como foi o desfecho da minha história. Como o V acabou, como Johnny Silverhand acabou, enfim, como a minha história acabou, né? O que aconteceu com cada um. Espero que vocês estejam achando maneiro, porque pra mim foi. Valeu, pessoal. Abração. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. I'm sending you the shortest route. We need to lift this goddamn lockdown first. Just keep your heads down. Nobody needs to know about our little visit in here.